um esporte que já conquistou o público masculino e agora também o feminino. Alguns escolhem porque a prática é desestressante, outros porque que desejam, né, perder peso, ganhar condicionamento. Agora tem os que buscam pela qualidade de vida e também os que desejam entrar para competições. Hoje nós vamos conhecer um pouquinho do Muay Thai, uma luta criada na Tailândia. Esse é o Cauê. Aos 22 anos, é faixa azul em jiu-jitsu, luta MMA e é grau preto em Muay Thai. Está vendo essa corda no braço dele? No Ocidente, ela representa o nível do praticante. Dentro do sistema de graduação da Confederação Brasileira de Muay Thai, a cor preta caracteriza o atleta como professor. Outra curiosidade é que na infância, no ambiente escolar, o Cauê levou a fama de brigão. E foi por meio dos 8 anos de prática de Muay Thai que ele construiu uma nova identidade, aliada à luta como filosofia de vida. Eu brigava bastante, aí um amigo me convidou até para participar e eu vi que era totalmente diferente do que eu pensava. Eu achava que era como na rua, mas não é. É tudo regrado. Ou tu faz certo ou tu tá fora da academia. Então eu aprendi a ser muito mais tranquilo depois disso. E hoje em dia eu sou uma pessoa bem tranquila e é indicado para crianças também que sejam hiperativas, que sejam inquietas. É bom porque gasta as energias ali e tu ensina uma filosofia desde pequeno. A idade mínima para ingressar nesse tipo de luta é de 6 anos. Para lutar Muay Thai, é preciso usar protetor bucal e luvas de boxe. As roupas devem estar adequadas para a prática da atividade física. Competições sempre entre duas pessoas do mesmo peso, da mesma categoria. E é dividida em adulto, infantil, cadete. O Muay Thai surgiu na Tailândia como uma arte marcial e atualmente é praticada no mundo todo. Conhecida como a arte das 8 armas, combina técnica e força dos punhos, cotovelos, canelas e dos joelhos. É uma modalidade desportiva que utiliza quase todas as partes do corpo humano, como armas de combate. Envolve socos e chutes com grande impacto. Nas guerras tailandesas, quando acabavam as balas, eles usavam o Muay Thai. E o Muay Thai são separados em duas partes, o da competição e o de qualidade de vida. De qualidade de vida a gente faz um treino mais fitness, mais aeróbico. E para competição é um treino totalmente diferente, um treino totalmente focado para competição. Mais forte treino. Aqui nesse centro de lutas, tem os que querem perder peso e praticam para sair ganhando na categoria saúde. Mas tem quem está mesmo a fim de competir. Entre os 30 alunos da academia, 11 estão aptos a participar de competições. Um deles é o Pablo. Na verdade, eu conheci em torno de uns 3 anos atrás, eu conheci Muay Thai. E daí acabei me apaixonando também, né? Acabei indo para Santa Catarina, voltando. Daí acabei encontrando aqui como se fosse uma segunda casa. Faz 3 meses que vem sendo preparado pelo Cauê para competir neste mês em Carazinho, na categoria de até 95 quilos. São 2 horas diárias de treino de segunda a sábado. Na amador avançado, acabei ganhando o Sul-Brasileiro de Muay Thai mês passado, né, em Canoas, como teve mais um integrante aqui da academia. Daí agora profissionalmente estreada, eu tô me preparando para isso. Vai ser uma luta casada, até 95 quilos, né? É, Muay Thai super pesado. E daí vou tentar ganhar o cinturão lá também. Vai ser uma disputa regional, que o meu adversário, ele é campeão regional, né? Que ganhou em Não Me Toque o cinturão. E ele botou em jogo comigo e eu vou tentar tomar dele. Não é necessário um conhecimento de luta para iniciar no Muay Thai, e sim vontade, como explica o professor. Enquanto exercício físico, ele pode queimar até 800 calorias em 90 minutos de treino. Já emagreci 6 quilos em quase 2 semanas e estou baixando de peso ainda para bater 95 quilos lá para casar a luta e dar tudo certo, se Deus quiser. Pela condição de vida, pelo condicionamento físico, né? Pela cultura, que eu gosto também.